Para não perder nenhum vídeo no canal, clique em inscreva-se, depois clique no sininho e ative todas as notificações, beleza? Bora pro vídeo! Fala aí pessoal, beleza? Maicon aqui começando mais um vídeo e hoje galera, o Homem-Aranha desafiou aí o Coringa pra ver quem é o mais rápido nessa pista aqui. E vai funcionar da seguinte forma: vamos colocar um cronômetro e vamos ver em quanto tempo aí os dois aí chega no final dessa pista. O que chegar mais rápido aí no cronômetro vai vencer, beleza? Então façam as suas apostas aí pro primeiro desafio Homem-Aranha versus Joker aqui no GTA V. Então, bora lá! Thank you.
Bom, galera, e pra não deixar dúvida, ele foi o campeão. Spider-Man venceu o Joker nesse desafio. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, like e favorito pra ajudar na divulgação. Vocês viram que o Joker se enrolou todo no final ali, errou várias vezes a rampa e o buraco ali. Errou várias vezes e acabou se dando muito mal, galera. Então é isso. Um abraço, até a próxima e falou!